patria. Patria. Let's go. Bomba, velho. Homem bomba, velho. Falando pra você. Isso é moleque, velho. Isso é pivete.
aqui de boa, sozinho na estrada, vendo que eu passo um maluquinho por mim. E vamos seguindo viagem. Tudo custa. Botar com os que. Poxa, não, os brasileiros não, ele. Eita. Cara, os caras também com o Brasil em si. Eles estão vindo pro Brasil, a Dilma abriu aí, ó. É. Tem alguns refugiados. Vive! Esses 30%, 30% que vai lá voar. Verdade. Aqui no Brasil vai ver ficar doido. Tem um bem aqui jogando aqui. Mercedão aqui. Meu orgulho. Nada, vai ser uns 50 pau esse bolinho. Lançamento. É. Você sabe o que é que vão fazer no Eurotruck? Colocar aqueles caminhões de American Truck para rodar aqui também. Rodotrem.
User entered your channel. O bomba é web trem. Eu vejo ali até o caminhão puxando pro reboque. Cadê o teu reboque? Coloquei um bitrem. Tá no vermelho. Posso tornar um posto. Oi? Tô no online aqui. Tá curva coivada da beleza. Até agora tirei uns 12 pneus. Não, tô ainda não. Tô aqui. Tô na parte de baixo ainda. Tô subindo pra lá. Meu irmão, tem que encostar um posto de combustível, que a gasolina tá no vermelho aqui. Não tem, velho, não tem. Eu vou ficar sem combustível. Quer ver? Tô aqui. Tá no vermelho o combustível. Meu irmão, deve ter um posto aqui, hein? Tô desesperado, velho. A capa saiu, velho. Onde é que tem um posto aqui, meu irmão? Tá o doidinho ali, onde é que tem um posto? Entendeu, não, já? Anda muito ainda, anda 74. Tá morrendo em mais de 50 aqui, não encontrei nenhum ainda. É, rapaz, não olha não. Cara, eu acho que encontrei um posto. Deixa eu ver ali. Vai ver? Vai aqui, pô. Tem que na capa tinha saído. Só mutei meu microfone, porque achou muito bom. Bati. Eu tô em casa. Ai, ai. Caralho.